nas próximas horas, nos próximos minutos, e a gente atualiza com você aqui no Tá Na Área. De volta, Júnior. Augusto falando, você vê ao vivo aqui no Tá Na Área. A gente procura conversar. Mas sempre respeitando um ao outro. Eu acho que a gente tem que procurar nosso espaço, porque a gente, que chegou agora, temos a responsabilidade de poder entrar no lugar daqueles jogadores que foram embora, mas é lógico que nós temos que fazer por onde também, né? Então, nós estamos nos preparando no dia a dia e aos poucos a gente está ganhando a confiança, a gente está ganhando o condicionamento físico que a gente precisa para a gente poder aguentar toda a temporada. Ano passado, quem jogava na função que você faz no Corinthians, era o Jadson, que apesar de jogar aberto pelo lado direito, o Tite considerava como um armador. Tanto que muitas vezes ele jogava pelo centro. Você considera que tem características parecidas de que... Não é só um jogador de velocidade, mas que pode armar o time mesmo pelo lado. Não só o Jadson, mas outros jogadores fazem isso no futebol mundial. Você acha que tem uma característica parecida? Sim, posso dizer que sim. Ano passado joguei assim no Atlético Mineiro, armando ali pelo meio de campo. E o Tite tem conversado bastante comigo. Ele a gente conversa algumas coisas que não é bom falar aqui na imprensa, senão a equipe adversária fica sabendo e acaba marcando as nossas jogadas, mas o que ele quer fazer comigo é muito parecido àquilo que o Jadson fez ano passado. Tudo bem, Giovani? Tudo bem que a sua briga é muito mais na região do meio de campo do que no ataque, mas para se fixar como titular também, você consegue fazer uma função que hoje está com o Romero ou com o Luca? Mais incisivo pelas pontas, agudo? Sim, eu posso dizer que sim. Hoje o futebol está muito dinâmico, então nós temos que nos adaptar o mais rápido possível, independentemente da posição. É óbvio que ali naquela situação ali, nas extremidades do campo, você tem que estar bem melhor fisicamente e você vai adquirir esse condicionamento com os jogos, né? Mas eu fico feliz de o professor Tite estar confiando em mim, né? E estar me colocando para jogar. Agora cabe em mim, todos os jogos, nos treinamentos, eu dar o melhor de mim e aos poucos ir conquistando meu espaço. Qual é a sua real condição? Você está pronto hoje para ser titular do Corinthians ou você enxerga outros jogadores à sua frente no elenco? Eu sou bastante sincero em tudo aquilo que eu falo. Eu acho que hoje o momento melhor é do Romero, até porque tem bastante gol aí no início da temporada, está com confiança. E eu respeito o momento de cada um. Como eu falei, cabe a mim treinar, me preparar para quando a oportunidade aparecer, eu poder ajudar o grupo e na hora certa eu tenho certeza que vou ter meu espaço também. Tá aí, Giovani Augusto, né? Novo contratado do Corinthians, já tira aquele peso de fazer o primeiro gol com a camisa do clube, fez isso ontem.
ontem contra a Ferroviária lá em Araraquara, empate 2-2 entre Corinthians e Ferroviária. Você já mandou a sua mensagem? A gente está perguntando hoje no arroba